Hoje nós vamos ter o festival municipal, certo? Categoria municipal, estilizado e tradicional adulto. São as quadrilhas aqui do município de Mossoró, onde vão estar concorrendo em 2 categorias. São 3 quadrilhas tradicionais e 3 estilizadas. Elas vão disputar o primeiro, o segundo e o terceiro lugar na noite de hoje. Vamos começar com o concurso tradicional e encerrar com o estilizado. Mais uma vez, graças a Deus, a gente está aqui na nossa casa. O prêmio a gente já ganha quando a gente chega aqui. A energia desse público é surreal. Os nossos familiares, nossos amigos, nossos fãs, admiradores. É um trabalho árduo que a gente faz todos os anos. A gente trabalha 6 meses seguidos para poder fazer um bom espetáculo, para poder fazer uma boa apresentação. E graças a Deus fizemos uma boa apresentação, tivemos uma boa pontuação, estamos aqui com o primeiro lugar, 3º ano seguido.